Estatuto Rai Hectare Rua e Mercado Malewana Nia Kotuk pertence ao Estado tambo Governo Sosona. Ministro Administração Estatal Tomás Rosário Cabral hatol lhe hirakne relaciona o Rai Naim Balon halo protesta no ameaça a tolori governo ba tribunal tamba rejeita fan Rai Hectare Rua e a Mercado Manlewana Kotuk ba governo. Tamba ne Tomás Cabral usu Rai Naim nebela satisfaz po estatuto Rai e a Mercado Manlewana ne Kotuk ne ato hato kesa ba tribunal nune bel hatene claro. Lewana ne quando o kau se vice ministro se suku komoro se eriku rai ne estado halo kantori goto. Agora tama estado du tama ema ba se me akara komplain lori ba tribunal. Lori ne direito cidadão nian ototu ele nyokos lori. Estado ne baita hoto. Governo sexto governo ita bot ba us valida ne dia kliu ato atene husba e se su komore euriku matene bua raine ta momento ne ba raine ta ma basu komoro ida di dili au se asur malu falo nia los de ba mercado atu organiza falsidade lili u rai sir nebe uma sir nebe stadu nen ema aluga aluga tutum fila fali admisão dili se areida ne se tau hoti orden uma sir ya valete este e tau ya orden se akara dili ne laulos. Além de né, presidente da autoridade do município dele, Grigório Saldanha promete se cria condição neve digno para negociante e a mercado manlewana, no neve ele acumula outro negociante sira neve da dão né, continua fansa sem e estrada público. A raio aumenta. Então, tipo que a solução, por exemplo, o mercado, se não é, tampa um nemo outro, e tipo que a não saca, a lei difícil sira para ele andar, a não saca, para ele é uma belba, ele fansa necessário. Agora, o problema é que a folha não é, recicla o vendedor. Negale. Lao so fang o ini mak embel hol lai. Kan sama o bel halo halo tawarang ni. Ba embel hol ni sesang. Em hol sa hirus de to embu itu tem hol ni sesang. Negale. Ne problema itu ni mental dari. Na be mak mur sidili tama ha ora ukun dili kar dili. Mur sidili hotu teng sentik ati hu briga sang tu. Hari dili han semurak ni yang dia ngon ya. Ha ni ambe diskurs na ban. Murak. Murak ni hatel ni. Semiang itu ni riku ni. Itu tem que cuida nia, e tem que protege nia, e tem que hakia nia, hadomi nia. Pero bai tem interesse outro. Lá tem a geração ser bom, se lá lá goza o dilen tam dilen ser um ranga ser pior ba fat em crime nia, fat em violência nia. Porque tem uma se toma tem uma violência, e tem que mudar a mentalidade dele. Né, precisa de outro nia apoia malo. Pano, e te boctia, abra halu a te falando. Continuar lá já. Portanto, ite se hare prioridades e tin foco halo target ne. La bre ite boko to ne boko to ne boko to ite target ne foco. Ite ne halo ten foco to halo hoto. Ia fulan fevereiro liba, governo mura obrigatório negociante obral ansira e hai mutin ha mutu katus tolu resin ba mercado manleu. Ba be vendedor hirakne balon sida ke tan fatin, tamba espaço ia mercado refere la suficiente. Tur plano governo mo se muda negociante nebe fansa sang ia kapumbaro, elemloi, barupite, no fatuada ba mercado manlewana. Abraham Amral, Joel Sarmento, GMN.